Dia, kita bahagian fali informasi on sira seluk na fatin hobel un tome ya nebe kono ba komando general polisi nasional timor leste li husi unidad de asistencia clínica saudi sensibiliza mora sadaet no la daet ba membro sira ya municipio aleu alenene sensibiliza mos mora sai vesida hepatitis B no hipertensão. Ita acompanha de reportagem turma. Terça-feira, semana, né, Comando Geral Penteli, li Rússia, Unidade de Assistência Clínica Penteli, sensibiliza a informação com a Bamora Sadait Nolahadait Anessan, HIV-Sida, Hepatitis B, ba membro Penteli Sira, o Insato Bele Controlo Saúde. Também membro Penteli Balon sofre no lá com vida causa Rússia Mora Siracné. Médico Geral Rússia, Unidade Clínica Penteli, Inspectora Analita Durego Carlos Ateten. Formação neto leva conhecimento membro Penteli Siranian, o ensa ato bele cuidado saúde, ne bedia cori bele halo atendimento ba público. O positivo se atividade, né? Hane se interesse lá, né? Halo se si biasa, ba kone ba mora sadai, no mora sadai. Ba membro Penteli no ato nune, bela aumenta se ne conhecimento, clear, ato matene, sai de ma mora sne, ami colegas, polícia sira, ba tamba mora sira, bema Ohi, ami harus sosialisasi. Itare ikus-ikus ne hipertensaun makas. Tora Lita usuba membro Penteli Sira nebe ia konyesimentu atu kontinua hatutan informasaun neba membro seluk no familia atu bele redus impactu husi mora sirakne. Entre malus ne mora 120 tal valente mora ne ia mora seno kohen menciona. E a apresentação mira e a slide mira que nem existe. E é dele. E a bala do maca, que é tão boa, se mora sempre bem, mas comigo. Tem. Programa sensibilização e apoio à Organização Saúde Mundial. No teu plano, se continua no município Armera, Manatuto, no Maliana. Participa e atividade de sensibilização e membro Penteli, promotores na Inglima Nulo Racing, inclui comandante esquadra Sira. O município é Leo, Tomé Fernandes, RTTL.